É BKCraft, estou trazendo mais um vídeo aqui no canal pra vocês. E bom, galera, dessa vez eu tô trazendo Minecraft. Como você domesticar um cachorro, um lobo, um cachorro, um cachorro. E é fácil, galera, vocês vão precisar de osso. Aí vocês vão domar até ele ficar, mas eu domo ele porque ele é meu, cara, ele é meu agora. E para vocês pintar a coleira dele, vocês vão precisar de algum corante assim, ó. Alguns corantes. E depois, ó, quando a pessoa dá ali nele, ó, ele fica com o rabo para baixo. E você alimenta ele só com carne, galera. E agora eu vou fazer uma... Fica Spike. Eu vou botar o nome dele de Spike. Fica aqui, Spike. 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 Ai, Spike. Fica quieto, Spike. Faz uma casa pra Spike aqui. Spike, sai, Spike. Fica Spike, fica Spike. Fica Spike, fica Spike. Fica Spike, vem, vem, vem. Oh, cesta. Spike. Vai, Spike, assim, Spike. Isso, Spike. Fica Spike. Pronto, prendemos Spike. Dá o nome dele de Spike, porque eu gosto desse nome. Pronto, Spike vai ficar aí agora. Sente Spike. Pronto. E bom... Ai, meu Deus, o que é isso? E bom, galera, foi esse o vídeo de como vocês domesticar um cachorrinho. E galera, se vocês gostam de vídeo de Minecraft, deixe seu like, se inscreva no... Deixe seu like, se inscreva no canal. E até o próximo vídeo, galera. E também me sigam nas redes sociais. Olhem a descrição, galera. Tchau, até o próximo vídeo. Falou, galera.